Gnogi, asa wa ne doko de gu gu gu. Tanoshii na, tanoshii na. Obake nya gakkou mo, shiken mo nani mo nai. Ge, ge, ge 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 nogi. Minna de utao ge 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 nogi. Ge, ge. Ge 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 no ge, yoru wa hakaba de undokai. Tanoshii na, tanoshii na. Obake wa shinanai. Byouki mo nani mo nai. Ge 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 no ge, minna de utao ge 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 no ge. Minna de utao ge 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 no ge. Minna de utao ge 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 no ge. ゲゲゲの鬼太郎逆襲妖魔大決戦。Fala pessoal, o Chapala aqui, sejam bem-vindos a mais um episódio da semana do Halloween. Hoje nós estamos com GGG no Kitaro Gigakushishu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 sh
Tá quase. A vidinha dele tá quase. Uou. Mais uns. Uou, morreu. Aí as almas, a alma dele, tipo, vai embora e blé. Etke Kintaro. Yo. Pra você também. Aí nós temos, tipo, uma seleção de fases. Tipo, eu não tô entendendo nada do jogo, mas eu tô gostando. E isso que importa. O importante é que importa. Acho que essa aqui é a ideia. Tsukihi wa nagarete. To-san. Nanja, Kitaro. Nihon mo sukkari heiwa desu ne. Sou já não. É, aí chegam as correspondências. Que são, talvez, pedidos, sei lá. Bom, vamos abrir elas. Porque eu sei japonês, então aqui tá dizendo... Abrir correspondências. Exatamente. Aí temos duas correspondências. Que a gente abriu a primeira, porque aí tá falando que tá pedindo pra gente ir pra lá. Tudo bem, tem ali um foguinho. Aí aqui uma segunda correspondência, né? Que a gente tá lá e tá pedindo pra gente ir pra ali embaixo, ali que vai aparecer ali embaixo. Olha só que legal. Eu fui aqui nessa primeira. E é isso aí. Beleza, simbora. Ah, eu tenho que vir aqui. O que que é aqui? Eu não sei, eu não vim aqui. Meu treino foi na outra fase. A floresta. Bem... Então é, o Runiga. E aí, a gente vai ter o cabelo que ataca. E é isso aí. Aí tem os bichos do satanás ali, olha só. Um negócio maluco do caramba. Aquilo é um guarda-chuva? Assim, bora. Eu posso pular? Posso. Sai pra lá. Isso aqui é tudo mitologia japonesa. Tem uns... Se você for parar pra pesquisar coisas japonesas, japoneses, todos os negócios meio bizarros mesmo. Olha lá, chutei, beleza. Tem uns demônios bem bizarros, assim. Tem uns negócios que, tipo, pega criança enquanto você tá dormindo. Tem uns negócios que, tipo, ah, você faz isso, aí você é endemoniado, sei lá. Bom, vamos ver qual é que é desse aqui. Ok. Ah, é um chefe! Já come... Olha só. Já começa já no Paranauê. Legal. Ok. Eu posso aceitar isso. Ai. Sai. Chutei. E aí? Bom, pelo menos dá pra gente... A gente ataca os raios e aquela coisa. Isso é uma coisa legal. Vem aqui, filhão. Onde você vai? Onde ele tá indo? Vem aqui. Ah, caí tudo. Vem aqui, eu tô com meu chinelo carregado. Vem aqui. Onde ele tá? Ele subiu tudo mesmo? Vai. Ah, ele tá aqui. Achei. Vem aqui. O que você tá fazendo? Uou! Ok. Ai, droga. Não, caí. Nossa senhora. Nossa, eu errei todas as plataformas. Meu Deus do céu. Vamos com calma. Com calminha. Ok, cuidado. Os raiozinhos. Ok, ele tá aqui em cima. Aí foi. Vai. Vai pra lá. Sério que ele me acerta aqui? Dá um chute em você, amigo. E aí? Opa! Tô com meu super chinelão ativo aqui, amigo. E aí? O que você vai fazer? Eu não vou fazer muita coisa, não. Vou tentar ativar de novo, porque aqui não tinha plataforma pra gente subir. Sobe, sobe, sobe. Espera os raiozinhos. Espera os raiozinhos. Ele tá ali. Ai! Tome. Aí. Vá-se embora. Vá-se embora, seu taradão. Cunha que ele fica subindo toda hora, né? Não dá pra gente... A gente tem que ficar, tipo, fazendo plataforma. Isso não é legal. Plataformas precisas que não são tão precisas. Nunca é legal. Cadê ele? Olha isso. Por isso que é só uma fase isso aqui. Por
Porque se fosse mais coisa, não ia dar. Então, deixa eu passar. Ok. Aqui. Aí, eu tô quase morrendo. Chegamos! E aí, seu taradão, o que você vai fazer? Tome. Tá nos rainhos dele. Ai! Vem, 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 vem. Carrega. Soltei. Tá quase. Ele tá quase. Ai, morreu! Aê! Brum. E aí? Passei? Eu acho que eu passei. Yes! Ganhei três coisinhas ali. Agora vamos pra cá, né? Fazer o quê? Tem que vir pra cá. Esse cemitério bizarrão. Cheio dos bichos. Sério, esse jogo é bem legal. Só por ser o Run and Gun. Esquisito. Né? Porque o seu, sua gun é um cabelo. E você tem um amiguinho que é um olho. Eu sei lá. É um olho aquilo ali, né? Sei lá. É um olho que saiu pra fora e... Porque dá pra você ver até os nervos dos olhos. Devia estar usando mais esse meu chutinho. O que que tem aqui? Ó, uou. O que é isso? Bom, se não gosto... Então, essa aqui é o que eu sei, porque a gente tem que mandar de volta os negócios dele. Exatamente. É um chefe de counter. Então é só você ficar fazendo counter nele, que é o único jeito de você acertá-lo. Tomar cuidado com tudo que ele fizer. Oh. Faz esse negócio devagar, que eu não sei qual é que é os paranormal. Aí não dá pra gente acertar normalmente. Eu acho. Mas tá funcionando. Vem pra cá. Vem pra cá, ô. Oh. Ô. Oh. Ai. Ele veio. Ele veio muito, muito perto. Não tanto. Aí, foi. Ele apanhou. Oi. Vai. Concentração. Não vem pra perto de mim, não. Ele veio. Uou, isso foi rápido. Não vem pra cá, não. Acho que eu entendi mais ou menos. Nossa senhora! Caraca! Ih, foi violento agora, hein, amigo. Que é isso? Tá, pera aí, vamos de novo. Tá, eu voltei ali com meus 5 vidas. Eu também fui com poucas vidas, né, então... Tá tudo aberto ainda? Tá ótimo. Isso salva automático, beleza. Vamos encontrá-lo de novo ali na frente. Ok, vai, tá. Só vamos. Bem chatinho. Morreu. Ele é bem chatinho, pra falar a verdade, hein. Olha lá nosso amigo olho ali, que fica no nosso cabelo. Emo. Mas é isso aí. Ele é bem chatinho, você tem que pegar um tempo legal. Acabou? E aí? Tem mais cartas pra nós? Deve ter. Triângulo, alguma coisa. Eu não sei japonês, eu já disse. Vamos ver. Tem cartas? Tem cartas. Vamos abrir aqui. Blá. Abrimos uma ruína ali embaixo. A gente já pode ir. E aqui abriu um negócio lá em cima. Eu acho que eu vou ali em cima. Gostei mais dali. Tá mais legal. Vamos aqui. Ah, eu tenho que passar por isso aqui. Ah, eu tenho que toda hora passar por isso aqui? Que coisa chata. Beleza, passado. Posso ir pra cima? Posso.
Posso ir pra baixo também. E eu tenho que passar por aqui de novo também. Nossa, que chato isso. Vamos pra cá, então. Tá mais próximo. Na neve. Não tem muito a ver, não. Oh, as crianças dando risada. Nunca é bom. Por que crianças dando risada e pessoas... Uou! Pega, as crianças são inimigos. As crianças são os inimigos. As crianças estão tudo possuídas, velho. Que coisa é essa? Olha isso. E cai coisa na minha cabeça, tá? O negócio tá bizarro. Ia! Tem fogo caindo também. Não tá agradável, não. Não tá nem um pouco agradável isso aqui. Ei, cai tudo. Beleza. Uou! Ai! Eu soltei o botão na hora errada. Você não pode soltar quando você tá no... Ó! Isso foi legal. O que tem aqui? Nada. Ai, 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 ai. Sai. Eu só não gostei dos negócios que fica, tipo, cai do nada na minha cabeça. Aí eu não gosto. Tipo isso. Do nada tem uns negócios na minha cabeça vindo, ó. As bolas de neve. Vá-se embora. Tá, tô vendo que essas bolinhas de neve estão vindo bem aqui. Ah, é você! Sua criança sacaninha. Tem outra aqui, não tem? Vamos ver. Tem, sempre tem. Aí já vai matando antes de aparecer na tela. Olha que beleza. Aí é legal, ó. Passei. Oh. Ok. É uma caverna de gelo. Oh, céus. Oi, senhor chefe feio. Ih, tem outro. São dois. São dois. Ai. São dois. Ai, sai. Oh. Caraca. É, você mesmo. Você mesmo. Oh, céus. É, se eu tá mudando meu poder aqui, aquele coisa. Mas, ó, os inimigos, eles não tiram... Ou melhor, eu não tiro tão pouco dos inimigos assim. Eu congelei e morri. Será que eu tenho, tipo, poder infinito? Eu vou ali na de baixo, vamos ver. Parece que eu tenho continuos infinitos. Só sei que eu tenho que passar de novo aqui. Nossa, agora tem inimigos aqui nessa subida. Que beleza, hein? Beleza, passei. Ok. Vamos ver o que é aqui. Nesse canto. Ah, é só um cais. Bem tenebroso, pra falar a verdade, hein, amigo? Olha os mugers ali, olha os mugers ali, olha. Olha, eu vi vocês. É, rapaz. Dá pra ver vocês, mugersos. Ok. Várias alminhas, os satanás aqui. Que beleza. Sai, satanás. Cuidado pra não cair, né? Tá, subi. Pro lado. Vai pra lá. Bom. Eu ia falar que foi de boa, mas não, os bichos tudo aqui. Aí foi. Consegui dar uma chinelada neles. Mas a ambientação é muito boa desse jogo. Vamos embora todos vocês. Olha isso. Sai, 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 sai. Tem que descer, né? Continua descendo. Não, continua descendo. Onde eu vou parar esse negócio? Ó, combaço. Ô, amigo.
Sai, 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 sai. Acho que os bichos tudo lá de cima, né? Que eu deixei. Foi, morreu. Opa. E aí? Ah! Apertar pra baixo e pulo. Você desce. Ok. Pra lá. Pega aí, deixa eu matar esse cara daqui. Chinelada. A chinelada. Opa. Ai. O problema dessa chinelada... Eu não sei como é que eu tiro essa chinelada. Tipo, o problema da chinelada é que ela... Ela demora pra carregar a vermelha, então você fica meio que dependente. Acho que eu passei. É, de boas. Acho que agora vai ser um chefe que nem era lá em cima. É, exatamente. Vai aparecer algum satanás aqui. Ó, céus, é uma cabeça. É uma cabeça de fogo, beleza. Tudo bem, tá bom, podemos aceitar isso. Ok. Eu tô na fase, é isso mesmo? Ou é só essa área? Eu acho que é só essa área, eu vou morrer. Eu vou morrer. Vou morrer. Vou é nada, vou morrer nada. Vou morrer, morrer, não morri. Ai. Ô, céus. Vai pra lá. Sai, matei. Nossa. Ah, não matei não. Ah, não matei não. Tem mais. Claro que tem mais. Ó, céus. Ó, céus. Vai pra lá, vocês tudo. Ó, céus. Ó, céus. Ó, céus. Ah, matei alguém aí. Não, não matei não. Cara, o jogo é difícil pra caramba. Mas é isso aí. Amanhã é o dia do PC. Vai ser interessante, com certeza. Vejo vocês lá. Obrigado a todos que assistiram. Confiram. GGG no Quintaro. Um jogo bem legal. Hello! Não é isso que eu queria fazer?